Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos ao episódio número 10 aqui de Assassin's Creed IV Black Flag. Ok, estamos então no nosso rico barquinho. Vamos acelerar um pouco. E nós temos que ver aqui no mapa onde é que temos de ir. Acho que tem o caminho correto. Muito cantam eles. Ao menos temos música, pá. Passa aqui ao lado desta. Ui. Tu queres ver? Zona restrita, isso aqui não me interessa nada. Estou a ir mal para aqui, pá. Ui, para aqui que não, então vou bater na areia. Ai. Que é isso? Ah, então. Amanhã volta, chaval. Já está na nossa procura, pá. Já me canou. Já me canou. Ó. Vá lá. Aqui é água um pouco mais baixa, mas tem de ser. Falhei ali a entrada, não sei como. Canta para aí, canta. Acelerar um pouco. Então vou dar uma volta do caraças eu. Ok. Vira-te. Não batas em uma rocha que eu vou ficar muito descontente se fizeres isso. Aqui também não há nada. Ui, está a ficar de noite. Vamos, se calhar, abrandar um pouco mais, a ver se nós conseguimos entrar para aqui. Parece que não seja para aqui mesmo. Cá está. Exatamente, chegamos a Nassau. Aqui a nossa realidade virtual, o nosso Edward na loucura. E vamos então para Nassau. Cá está, Nassau, Bahamas, 1719, desculpa. Ah, festa aqui, ah. Pronto. Pés firmes na terra, que é como eu gosto. E vamos então passear por aqui. Acho que não há aqui nada para temer. Tentar só seguir para o objetivo. Ui, que é isto? Se dá para comprar armas, pá, vou tentar. Seja por isso. Vamos lá então tentar comprar qualquer coisita com o guita que nós temos. 2.500, acho que ainda é um bocadinho de dinheiro. Ainda dá para comprar qualquer coisa interessante. Então vá, vamos aqui ao conjunto de espadas. Ui, é tudo bem da cara, pá. Isto é para ricos, pá. Isto é para ricos, não dá. Conjunto de pistola, vamos lá ver. Está melhor. Eu nem sei qual é a pistola que nós temos. Há aqui pistolas mesmo muito... Ah, esta é a pistola que nós temos equipada. Um de dano, um de atribuar e 3 de alcance. Então, o que é que eu posso comprar? Bem, ao menos já aumentamos aqui o alcance, né? É o que eu vou fazer, é, seja o que Deus quiser, 2500 paus nisto. Era fixe, era poder vender as outras. Isso é que era muito louco. Ok, vamos então pirar-nos. Já temos a nossa rica arminha nova. Vamos então tentar chegar àquele ponto de exclamação. Penso que seja o objetivo. O que é isto, pá? Então, não fujas. Na cá. Na cá. Anda cá, balhote. Não fujas de mim. Que é isso? Para que é isso? Vou-te apanhar. Sabes bem que vou-te apanhar? Ah, pois é. Apanhei. Achava ser pelo... Oi. Acho que era para que tinha de ir. Ou não? Deve estar perto. Passa-se aqui qualquer coisa. Acho que é algum contrato que há aqui. Temos contratos. É mesmo aqui. Está aqui um contrato. Exato. Vou já sei tal. Que a gente queira matança. Nem vi quem era, nem interessa. É guita, preciso de guita. Eu vou gastar 2500 paus. Por isso, precisa de guita. Então assim, está longe para caraças, não? Está boa de longe, não quando? Ui. Eu estou aqui, vai estar ali. Está bem. Tranquilo. Não está assim tão longe, tem que estar no caminho que eu quero ir. Olha, frente! Não veio que o assassino vai passar. Ok. O que é isto? São caramelos que nós podemos contratar? Não quero. Oh. Vamos procurar a nossa vítima. De tal metros. O que é que se passa? Localizar uma... Ui, será que é aquilo? Não, isto é um gajo mau. Quer dizer, mal sou, não é? Sou assassino. Será que este não é o nosso alvo? Não. Este não é o nosso alvo. O nosso alvo está ali. Está a ver. Estás marcado já. Mas antes de matar esse, vou matar já este. É certo. Ah, já me viram. Jesus. Tau! Jesus, eu acho maus como as cobras. Boa! Estou-lhe a dar, hein? Ah, caraças! Quase que matavas, hein? 1000 paus, pô, papá! Mais ninguém vem? Vocês não querem vir? Para a festa? Venham lá, pá! Para a festa! Mas é roubar estes gajos. Epa, pobrezinho. Pois é. Ação nas trombas. Falhaste. Já fostes. Ok. 1000 paus ganhámos. Só por matar aquele caramelo. Vamos então correr aqui para o nosso objetivo, penso eu. A ver se é desta vez que eu consigo chegar ao ponto de exclamação. Uou! Grande pulo. Agarrou-se muito bem. Aqui trepar de casa em casa que é fixe. Salta! Ai, falhei! Lindo! Opa! Vamos próximos. Acho eu. Cá está. Nosso objetivo. Temos facas de caramelo, pelos vistos. Cheguei! Então. Como é que é? Come you in and have a drink. Morning all. Why can't we? Who's this? Adewale, the Jackdaw's quartermaster. Jackdaw. You named your brig after a poxy bird. Ade, these lads are the better part of our growing confederacy here. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd. You let him carry a pistol, do you? Peace, Ben. Ade saved my life. And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship. Well, there are scores of capable men about. But use caution. A shipload of the King's sailors showed up before night back, causing trouble and knocking about like they own the place. All right. I'll see who I can muster. Ora, muito bem, então cá está a tripulação Jackdaw. Vamos lá ver. Existem duas formas para recrutar uma tripulação. Podes contratar pessoas numa taberna, podes ajudar piratas em apuros. Ok, temos que contratar então 15 piratas. Vamos talvez seguir pela opção dos ajudar piratas em apuros, que está aqui mais nas minhas redondezas. Está aqui já um. Já aqui já este. É o que está mais próximo. Ixi, são mais que as mães. Ok, calma. Vamos matá-los aos poucos e poucos. Ui, só são três, tem calma. Colhido, muito bem. Já foi. Tu já fostes. Babalhote. Três que os porcos. Não era isso que eu queria. Eu não queria tirar o coisa. Queria mesmo tirar só. Vamos lá ver aqui o ponto de. Bem, não dá para trepar com isto, claro. Como é óbvio, não é? Vamos sincronizar-nos com a o nosso ponto mais alto aqui da igreja. Cá está. Isso. Agora sim. Sincronizar aqui com a ilha. A ilha de Nassau. Espetáculo. Bonita até dizer mais. Muito bem. Salto de fé. Então está bem. Eu vou fazer um salto de fé. Se tu queres. Vou fazer um salto de fé. Para acabar então aqui o episódio de hoje. Antes de mais, espero que tenham curtido do nosso belo episódio. Ai, não tive muita fé não. Deixem o vosso like e favorito. Para a semana temos então aqui a continuação desta grande missão, que é recrutar 15 piratas. Já recrutámos 2, safando aqui estes piratas da morte certa. Para a semana às 8 da noite, não, durante a semana que é às 8 da noite, ao fim de semana é às 3 da tarde. Para a semana então às 3 da tarde vamos ter aqui mais um episódio de Assassin's Creed, o episódio número 10. Não se esqueçam também de subscrever o canal, deixar os vossos comentários e procurarem nas redes sociais. Pessoal, daqui é tudo, ccKoBi, over and out. Fui, até para a semana.